Um grupo de mães faz uma denúncia grave contra uma professora de uma escola municipal em Irajá. Quem traz esses detalhes é ele. Salutiel Filô, na tela. Algo em comum uniu este grupo de mães. As agressões que os filhos, que têm entre 5 e 6 anos de idade, relatam terem sofrido da própria professora. Tudo teria acontecido dentro da sala de aula desta escola municipal em Irajá, zona norte do Rio. Ele me informou, mãe, a professora empurrou eu. Ele falou, mãe, machucou. E meu filho estava todo sujo, somente na frente, com os braços, os joelhos vermelhos e preto de quem recebeu um empurrão. Daniele compartilhou a situação com mães de outros alunos da mesma turma do menino e descobriu que o relato de agressão do filho não era isolado. Desde o início do ano, ele começou a reclamar que a professora colocava ele de castigo e meu filho sempre reclamando, chorando que não queria ir para a escola. Meu filho chegava em casa falando que tinha que levar doce para a professora, que era para poder acalmar a professora. Com o filho de Rosilane, o trauma teria sido ainda mais grave. Ela afirma que o garoto teve que iniciar acompanhamento psicológico antidepressivo e que ele está sem ir para a escola desde o meio do ano. Ela pegou o trabalhinho dele e falou que estava um lixo, que ele era um inútil, rasgou e botou ele atrás da porta de cara para a parede. Aí ele veio chorando, falou que ele era um inútil e começou a vir com frases depressivas. Dali começou a dar as crises dele. Nós viemos até a Escola Municipal Olavo Josino de Sales. Aqui fomos recebidos pela diretora da unidade. Ela não quis gravar a entrevista nem ser identificada. Mas nos contou que ao tomar conhecimento das denúncias, levou o caso para a Secretaria Municipal de Educação, de quem aguarda um posicionamento. Ela também defendeu a professora, que é alvo das acusações, dizendo que alguns alunos têm tido bons resultados com ela. A escola trocou as crianças de turma, mas para as mães, a atitude não é suficiente. O que me deixa mais indignada é ela afirmar na nossa presença que faz com nossos filhos aquilo ali. E a diretora falar pra gente que não vai retirar ela. Em nota, a Secretaria Municipal de Educação da cidade do Rio de Janeiro disse que repudia e não compactua com nenhuma atitude de violência de qualquer profissional da rede. E que a postura não representa o trabalho realizado pelos profissionais. A secretaria informou também que está apurando os fatos para tomar as devidas providências.